Gente, eu perdi minha alegria. Vocês viram se a alegria passou por aí? E é o pior que eu ouvi dizer que há um ladrão roubando a alegria dos outros. E eu perdi a minha. E ainda tem gente roubando a dos outros. Ah, assim não dá. Oi. Por que vocês estão tão felizes? Porque eu tenho não. E eu a minha boneca. E eles dão alegria? Muita. Puxa, eu tô tão triste. Me presta um pouquinho? Não. Mas é só um pouquinho, eu tô tão triste. Ah tá, eu não queria mais. Pois fiquem sabendo que tem um ladrão por aí. E ele pode roubar seus brinquedos. Ah, não rouba nada. Então tá, mas eu avisei. Tchau. Eu sou o ladrão da alegria. Eu vou roubar a alegria dessas pessoas. Por que vocês estão chorando? O que aconteceu? Estou botando nossos brinquedos. Viram, eu bem que avisei pra vocês. Mas vou continuar procurando alegria. E quando eu achar, eu aviso pra vocês, tá? Ei, vocês sabem onde eu posso achar alegria? Oi. Você me parece tão feliz e eu estou tão triste. Me dá esse coração? Não, esse é o coração que eu gosto de todos. E todos gostam de mim. Mas é só um pouquinho, eu tô tão triste. Ah tá, eu nem queria mais. Olha, eu vou contar um segredo de mim. Tem um ladrão por aí. Segure bem isso, que ele vai roubar o seu coração. Então tá, mas eu avisei. Ei, por que você está chorando? Vocês viram? Eu avisei, né? Oi. Eu tô tão triste. Porque eu não tenho um pirulito desse pra me deixar feliz. Empresta um pouquinho? Mas é só um pouquinho, eu tô tão triste. Ah é? Pois fique sabendo que o ladrão da alegria vai chegar e você vai ficar muito tristinho. Então tá, mas eu já vi. Quem é você? Eu estou cansada de ser triste. O ladrão da alegria está roubando as coisas de todo mundo. O que é que eu faço para encontrar alegria? A alegria está no coração de quem já conhece Jesus. Por que você está chorando? O que aconteceu? Sabe, eu estou cansada de ser triste. E outra, o ladrão da alegria está roubando a alegria de todo mundo. Roubar a alegria? Como assim? Ué, ele pegava os brinquedos, o amor, os doces, as coisas que deixavam felizes. Ah, mas isso não é alegria de verdade. Eu tenho uma alegria que ninguém pode tirar de mim. Mas como? Cadê ela? Empresta um pouquinho? Olha, se emprestar, não dá, porque ela é minha.
e perdoa todo o mal que eu fiz, e me dá muita alegria, Em nome de Jesus, amém. Olha, amigos, agora nós estamos